E que este pessoal, como é que estamos? Sejam bem-vindos ao October is Dead. Portanto, durante o mês de outubro eu vou jogar jogos de terror. Eu sou um conas, portanto vai ser uma experiência engraçada. Talvez. Vamos ver. Esperemos que seja. Hoje estou aqui para jogar o jogo chamado Sarah is Missing. Supostamente. Tu tens o telemóvel de uma gaja que desapareceu. E não sei o que é que acontece, não joguei o jogo, né? Dei-me só aqui um segundo. Se calhar, peraí, se calhar convinha mandar isto no tweet, no Twitter e ali no chat. twitch.tv/iFailFlash. October is dead. Sarah is missing. Vamos bombas, mandar aqui no cenas. Mandar aqui no cenas. Só aqui ao Discord. Mandar no cenas também. Eu espero que o jogo esteja a dar. Deixa-me só abrir aqui a stream, ver se isto está, portanto, a dar. Sim, mas repara, eu não quero ver. Eu quero ver mesmo a stream, não quero ver os teus transmissões. Tipo, eu sei que tu ainda. Não é isso que eu estou a pôr em causa. Como é que eu vejo a minha focinheira? Tenho que ir ao meu canal, reto. Eu é que sou um streamer de cora. Ah, nem. Ai, puto. Esperem aí. Esperem aí que eu sou. Ok, mas está bom, está a dar, está fixe. Eu sou o Badamonce. É isto. October is dead. Sarah is missing. October is dead. Não, em caps lock. Sarah is missing. Categoria. Sarah is missing. Concluído. Ok. Pronto. Vamos então proceder a jogar o jogo. Não é verdade? Esta parte eu já vi. Que eu estava só a ver que, tipo, se o jogo estava a funfar. E se a stream não lagar também. Ah, eu parei a stream. Boa, Flash. Tu realmente és um gajo inteligente. Ok. Basicamente. Como é que eu tiro o som? Tipo, tiro o som ao telemóvel. Burro. Ok, já. Basicamente, tipo, aparece aqui um erro e eu não sei o que é que faz, mas let's just fucking go. E aí, restaurou o coisa. Isto, se calhar, se eu estivesse a jogar no telemóvel, apanhava-me mais. No PC, nem tanto. Desculpem. What the fuck? I was not expecting this so early. You don't appear to be Sarah. Have we met? No, we haven't, Therese. Não, peraí. Mimos. Notes, ok. Só tenho uma aplicação no telemóvel, porque claramente é assim que os telemóveis funcionam. Não é, estou a mentir. Tenho que responder a esta porca. Ok. Show keyboard. Tá foder. I'm not. Não, repara. Não vou ser. Só. A sério? Uau. Pronto, está bem. Então eu não sou a Sara. Não sou a Sara, filho. Acho que tu sabes, né? Estás-me a espiar pela câmara, portanto. Would you kindly return this property back to Sarah Young? Repara, se eu soubesse quem ela é. Sim. Sabes onde é que ela está? Onde é que ela está, filho? Ou filha? Não está comigo. Não a conheço. Parece que o último vídeo que ela gravou implica, mostra que ela está em perigo. Podes ver e verificar, se faz favor. Como é que tu sabes isso e não vais só ver o vídeo?
Now the fuck do I watch the video? Sim, mas vais ter que mudar mais. Ah, tenho que responder. Ok, let's see what you got. Play. Oh shit, this is gonna be cursed. Oh, this is gonna be creepy as shit. Oh god. I do not appreciate the creepiness of coisa. Why do I do this? Porque isso foi uma decisão minha, portanto. Não sei. É o único ficheiro a coisa. O resto foi apagado ou danificado. Eu tenho um rato todo sujo. Wait a second. This is better. O quanto é que consegues recuperar? Apenas. Eu não sei se o meu rato está à frente. Eu espero que o meu rato está à frente. Just give second. Give second, please. Pois, agora temos uma situação. Que é, eu não sei o que é que está a dar stream ao jogo. Pois. Portanto, vai ficar o rato à frente. Caguei de saco. Ok. Apenas 14,3% do dispositivo está coisa. A Sara parece que precisa de ajuda, de facto. De facto, até parece. Eu sou o assistente inteligente, blá blá blá. Tenho que ajudar a encontrá-la. Porque é que queres que eu encontre a Sara? Chiva-te aí. She's my owner. O weirdo. My Prime Directive. Não é assim. Isto, este AI está avançado como ao caralho. You sound human. Yes. I want. Não foi isso que eu disse. Se eu disser que não. I have a feeling I have a bad ending. So let's go for that. Please, I believe in my only hope. The phone is dying, there's not much time. Ok, pronto, não tenho opção. Choose a reply. And I'm joking, I'm not gonna do this. Sure, I'm not sure what I can do, but okay, I'll help. Vou-me foder, à força toda. I need to restore as much as blah blah blah. Tap and hold anywhere on the home screen. Espera, tem aqui um memo. Find clues inside. Oh, bom dia. Yeah, that's not how phones work. I believe I can recover some of this phone's data. Would you like me to restore them now? Please, by all means, do. Ok. Pode-se carregar para pedir ajuda aqui à badalhoca. Something out of my capabilities, I will let you know with a beep. Posso ir às mensagens? Espera aí, será que tem nudes? I'm joking. I am not a porv. Ok, eu vou ter que ler isto tudo. Wait. Para! Já percebi que recuperei uma de merdas. Calma, Jesus. Calma. Ok, blá blá blá. Eu vou só ler. Tipo, pá. Metam em pausa e leiam se quiserem. What are you up to this weekend? Blah blah blah, need a favor, need a. I really wanna go to this gathering. Ok, queriam ir a uma festa, mas era a Sara não queria. E era o Walpurgis Next. Boa. The Witch's Feast. Ok, foram um banquete das bruxas. Weird. I don't party with ghosts. Oh god, I'm haunted. I'm not going for one of your. Não vou. Uau, já tentou converter em bruxa uma vez. Blá blá blá. Ok, ela estava com dúvidas se queria ir às cenas das bruxas ou não. Mãe, olha, e que és? Acabei com o Derek. Portanto, já. Blá blá blá. Que horas é o teu voo? Vou-te buscar ao aeroporto. Aliás, meu driver. Uau.
Ela ficou onde quer que estivesse. E está na merda. You get on the plane and come home. Olha, tu ficas chateado. Cancelou, a mãe está chateada. Walking to immigration now. Okay, what? Peraí, isto foi quando? Isto foi 14. Ok, depois foi quando ela voltou. I'm not changing my. Ok, ela queria que ela mudasse. A mãe dela queria que ela mudasse de licenciatura, mas ela não queria porque queria ser copywriter. E vai investigar, pesquisar sobre fantasmas. Ok. Blá blá blá. Ghost research, ok. Parapsychology. I don't know if that's a real thing. Deve ser. You know the only reason why you can go and blá blá blá. Basicamente a mãe é um bocado chunga, tem a mania que manda. We'll take further on this. E o pai dela morreu. E era um vagabundo. Ok. Derek. Isto era o ex-namorado dela. Why should I care? O gajo não queria que as coisas acabassem, mas acabaram porque ele basou. E depois. And this girl. Wait, peraí. And these girls naked or not, they're not our problem, it's me and you. Huh? You and you were the one that. Foda-se, este gajo não sabe escrever, mano. Está-me a dar um tumor. Shifting problems here and there. Ok. Então isto é uma discussão. Eles. Whatever. Mas, mano, isto é parte da. Eu devia dar a ler isto melhor. Wait, I can't believe you just. Valen fucking Times Day, the fuck leaves their girlfriend to fly back to another country. Ok, ele foi tirar fotos a gajas nuas no dia de São Valentim e não lhe disse. It's a last minute gig. Ok. E yeah, ela não gostou muito da ideia dele de tirar fotos a gajas nuas. E ele continua a insistir. E pronto. Não dá uma mensagem a dizer. Oh, offline. Não posso mandar mensagens? Tá mal. Ah, yeah. Ok. Hey, Buralixas, you ok? What the fuck? O que é que começa uma conversa assim? Ok, isto é uma amiga dela, I guess. Ladies Night, temos gelado. Depois mandam os mails todos coisas. Celebrating freedom, ok. I won't force you though. Ok, ela bebe por ela. Depois um monte de. Pronto, está bem. Where have you been? Blah, blah. Ok, deixa eu de lhe responder. Ok. Tentou-lhe ligar e não conseguiu. Ok, buddy, so how was your trip? It was terrible. Why was it terrible? Derek broke up with me. Tinha que entregar a tese de final. E está a fazer uma pesquisa sobre a relatividade de fantasmas na cultura e como transcende de histórias contadas, passadas por gerações, para um espaço digital de ciberassombramentos. Ah. By the way, are you into butt stuff? Lemão. And no, even if I am, you're not yet. Yikes. Yikes. Down bad. Can I send you some pics? Ok, ele quer mandar fotos da pizza. E que és, Manel? O que é que outubro te fez, caralho? Outubro fez-me
ficar a ler o telemóvel de estranhos. É isto que eu faço agora, Manel. Eu leio o telemóvel de estranhos, portanto, safa-te. Gostavas de ver. O quê? Não, não. Para, não. É pá. Ele. Ah, eu quero ver as tuas tetas. Ha ha ha. Mano, Jesus fuck. Do you like tapes and CDs? Yeah, been a while since I had them though. Good, because I'm gonna tape my penis on your head and you can see these nuts. What the fuck? What the fuck is happening, bruh? Gilles, deve ser mais uma amiga. Ah, he's so annoying, I'm so over him, caga nele, vai te mandar o foder. A tua pesquisa, coisa e tal. Esta gaja é, supostamente é bem inteligente. Ok, ela está-lhe a dizer para ir a conhecer alguém. Tipo, numa dating app. Pode ser. Ela queria basicamente que ela voltasse ao dating game. E pronto. Isto é também boa para um lado qualquer. Também vou para um sítio qualquer, e pronto, não vais contra zumbis. Se fores, safa-te. Basicamente é isso. Agora, James, coffee 18, yeah, 6h30. O que é que ele fala, tipo, com Army Time? Ninguém sabe. Pronto. E Unigroup, chat unavailable. Pronto. Será que está para mandar mensagens? Não. Estou offline. Ui, tenho bué da merda! Espera aí. Mail. Ei, eu não quero estar. Ei, ido-vos foder. Submission for deadline. Ok, ela tinha que entregar a tese até dia 30 de abril. Pode ser. On the virus note I was referring. Ok, não faço. Espera aí, deixa-me ler isto em condições que isto aqui parece importante. On the virus note, I was referring to the computer virus even in the 11th essay. That's not entirely true, the virus was the essay. Ok, alguém entregou um essay que era um vírus. Como é que uma pessoa que foi cibernizada tão novo como. O Major. Major ou o Mayor? I don't fucking know. Como é que se desenvolvia em condições uma pessoa que foi cibernizada tão cedo? Eu imagino que teriam que deixar a glândula pituária, whatever the fuck that is. Tipo, untouched. Overall, blá blá blá. Portanto, o J.D. Salinger é real o suficiente, mas o homem que escreveu o Individual Eleven, o livro com 10 essays na Revolução, Patrick Sylvester. What? Ok. É uma criação ficcional de Shiro Masamune para a segunda season. Catcher in the Rye. Jesus fuck. Am I reading a fucking book or what? Tipo, eu gosto como isto estava tipo no Itch.io com. Portanto. Ai, demora uma hora o jogo. Puta-se. Que eu já estou no final do jogo. É. Isto com caralho. Ai, menino, eu sei que faz parte da cena eu ler isto tudo, mas com caralho, mano. Assim não fica uma stream divertida, deu a ler. Voltamos atrás se for preciso. Party invite. Oh happy days, oh happy days. Pronto. Poet Society wishes you. Ok? Ela estava numa sociedade de poetas.
Ok. E era coolest member. Pode ser. Ela nasceu no dia de São Valentim. Do you send us your latest work? Ok. Whatever. Body chain mail. Really? Estou-te a mandar isto, é de um amigo e acho que devias ter cuidado. PS, Rihanna ama chicotes e correntes, mas duvido que. Oh god. Os antecessores dela sentissem da mesma maneira. Bruh! This is not legal. You cannot say this. Ok, cuidado com e-mails com cenas esquisitas, pronto. Este, aposto que foi isto que. Coisa. Chain mail. Não abrir. Aliás, não ler a mensagem, não abrir o attachment. Pode vir em any shape or form, mas sempre com vídeo anexado. Quem vê o vídeo fica amaldiçoado. Quem enviou também te encoraja a mandar a outras pessoas. Se receberes alguma coisa destas, por favor, apaga o teu telefone. Apenas tu podes prevenir o spread de malíquas, gosto, de conteúdo maléfico, maligno na internet. Ok. Ei, foda-se. Cagaja, já recebi, vai dar merda. 7 days without love makes 1 week. E yeah, olha, não levas no pita, vai dar tempo. É isto que eu li. Que é chunga, se dizer a uma pessoa. Yeah, don't give a shit about this. Foreign United. Carpet flavored. Carpet flavored. Café com sabor a carpete. Gosto. É o teu aniversário. Podes, tens direito a merdas. Comprar as merdas. Pronto. Travel Airbnb. Great start to your loan. Ok. Save your favorites. Ok. Espera aí. Ela ia para um sítio qualquer no. Um Airbnb. Isto em que data é que foi? Espera aí. Espera aí. Me diz a data. Me diz a data do e-mail. Unknown. What do you mean unknown? 4 dias, Lara Single Apartment. Esperamos continuar a poder ajudar-te. Ok. Weird. Aires, o que é que tu queres? Não, peraí, deixa. Oh, não, não toques! Tu não toques, que isto. Filho. Espera aí. I don't care. Oh, tanta merda para me dizer que um bot me seguiu no Insta. Oh, foda-se. Oh shit. É a Iris. Ok, isto é estúpido. Isto é estúpido. Tanta merda para me dizer, olha, um bot está-te a seguir. Dois! Não, foda-se. Tenho mais nada que fazer à minha vida. E de vos foder todos. Ok. Esperem aí, deixem-me reabrir a Twitch que eu fechei esta. Finalmente, está aqui. Pronto. Vamos a abrir as fotos. Num. Bom dia. Música. The End is Night. O que é que ela tem mais? Só tem uma música. A música vai estar toda cursed. A música vai estar toda cursed. Será que eu posso sequer meter isto no YouTube? Devo poder. Dá para avançar? Isto deve estar tão alto. Eu não verifiquei se o som do jogo estava muito alto, mas isto deve estar alto que dói. Se é que o jogo tem som. Quer julgar aqui pela aparência desta situação? Não. Não tem. Não é que o jogo tenha tido grande som até agora, mas. Não tem. E agora, como é que eu vou resolver esta merda? Pois não sei. Putz, esperem aí, que temos aqui uma circunstância, portanto, duvidosa. Temos aqui uma circunstância, portanto, bastante duvidosa.
Quer dizer, eu também não consigo ver se o jogo está a dar som ou se parar a música, não é? Não está. Estou aqui a ver e não está. Esperem aí. Esperem aí que temos aqui uma situation. Como é que eu vou resolver esta situation? Passou uma mota, vocês ouviram? Mas fez brum-brum. Que é o que as motas fazem. Esperem aí. Uma janela específica. Sim. A questão é, eu não sei tipo o que é que está. Pera, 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 pera. Descobri. Descobri. Esperem aí. Esperem aí. Que eu acho que sei o que é que tenho que fazer. Áudio. Aos escutadores. Aos escutadores. E agora? Já estás a dar som? Se eu puser aqui som. Já está de baixo a dar som. 50 alguém na stream, diga-me só aí. Yama, isso está grande a sua. Tá bom, ok. Não me interessa ouvir esta merda desta música. Vamos às chamadas. 911. Aposto que isto não vai deixar. Uau, o 911 não me atende. Espera aí, ela pode ser British. Vamos aqui. Testar a cena. Não é British. Ou então, isto é depois da IT Crowd e podemos fazer 011-8999-8999. Isto não cobra o número todo. Whatever. Whatever. Tentei fazer uma piada engraçosa e isto fodeu-me. Pera, favoritos: Derek Castle, James Wang. James Wang. Vou ligar ao James Wang. Isso não vai dar porque o telemóvel está todo fodido. Ou então ele vai atender e vai dizer: Yo, puta, chupa-me o cu. Claro que não dá. Erin Quinn, Erin Quinn, Erin Cooney, whatever. Mam, vamos ligar à mami. Oh puta, anda para casa, sua puta. Yeah, don't give a shit. Espera aí, vamos continuar aqui a espiar a gaja. A última pessoa a quem ela ligou foi a Ayana Minaki. Ayana Mi Aka. Ayana Mi. Pronto, e nos contactos. Ela tem gente até aos quintos do caralho. Toda a gente tem foto. É impressionante, toda a gente tem foto. Que é uma coisa que ninguém mete nos contactos, vamos ser honestos. Vamos pedir comida. Ah, isto não vai dar para ligar para ninguém, whatever. Sei o que é que estava à espera. Ok, foco. Isto, notes. Olha ela a escrever poemas. Eden, there's no place I call home, but it's warm in between your tongue tied.
Like winter tigers listening to God whispering good night from nowhere. S. I made a butt. A weird butt. Tá meio de ledex. Yeah, maybe not it. Ah, who care? Sure, como é que eu. You love me yesterday, but today no. Today you love yourself and I love yesterday. Ok. We leave from notification to. And blah blah blah. And I didn't know that when I giggle, my ass giggles too. And I think about being spanked by his firm hands and I giggle no more. Portanto, estava toda toura. Toda. Toda tola. Toda maluca. Vamos só escrever aqui, portanto, tetas, porque eu sou um gajo bem original e tenho, portanto, o humor de um chaval de 13 anos. Ok, ó, Iris, como é que é? Onde é que eu começo? O que é que queres que eu faça? Devia ter feito isto primeiro. Growing through our messages would help. Ai, algo. Fucking. Tá bem, vamos só. Olha, vê, já sei tudo o que está a passar. Este gajo quer a Kona e não conseguiu Kona. Pronto, whatever. Now what? O que é que eu faço encontrar alguma merda interessante? You may tap and hold on anything interesting What the f... Isto tem bué da merda. Ah, são as coisas que estão a ver. Ok, não é qualquer merda. Pronto, vá lá. O que é o Walpurgisnacht? Walpurgis Night, em inglês. Walpurgis Night. Whatever, não quero. Walpurgis. Eu não li. Sim, mas eu não li. Tap to continue. Ok, whatever. To be a night of witches meet. Isso eu percebi pelo contexto. Porque é que a Sarah estaria envolvida nisto? A Faith é Wiccan. A Sarah também é Wiccan, não, mas a Faith quer que. A Sarah acredita na verdade. É, são um statement fácil de fazer. Tipo, olha, eu acredito na verdade. Pô. Não comprometo com nada. Isso é, pá, assim realmente estás boa. Não podes estar errado. Porque se tiveres, se for mentira, tu não acreditas. Portanto, whatever. Sarah's action is a new. Sim, ela parou de responder. Repara. Vários cálculos de atividades regular que posso. Blá blá blá. Sim, basicamente estás a espiar na Sara tipo a toda a hora. Como é que ela costuma ser? Ok, está a sofrer de mudanças repentinas de estado de espírito por causa da relação, provavelmente. Tu és esquisito, de facto és esquisito. Não, mas de facto és esquisito. E vais-me foder. Aqui, tipo, eventualmente no futuro. I think there might be more clues. Já vi tudo. Espera aí, deixa eu ver o que é que aparece aqui. Nada. Ok. Espera aí, que tu achas que eu sou estúpido? Não era isto. Aqui. Ok, sure. Então o que é que tu queres, Iris? More clues to what about if you look to our pictures. Ok, a galeria está corrupted, carrega lá. Sim, já sabíamos disso. I can't believe I'm growing through our gallery. Morality matters not. Tu és um robô, that's easy for you to say. Não posso dizer mais nada? Oh, foda-se. E agora? Não, não vai dar. Oh, Iris, tu és estúpida, não és?
Ah, tap and hold. Ok. Por favor, espera enquanto eu vejo o que é que se passa. A Sara, logo, coisa, preciso da passcode. Ah, bitch, I know the code. Come on, let me just whatever. Ah, mas eu não sei se tem o ano. Mas não deve ter. Ah, eu sei, epá, não me obrigues a fazer coisas que eu já li. Porquê que eu nunca ri logo? Agora, os americanos são esquisitos. Portanto, isto vai ser 0214. 0214. Então é 1402. Ok. Obrigado. Pronto. E agora vai ter aqui nudes, de certeza. The question remains, are ghosts still relevant in today's society? Well, I think we Deixa-me all ter um know the bocado mais alto. story sort of started out with cavemen sitting around a fire, a campfire, telling each other these stories to scare each other, right? And then it evolved into superstition, there was religion, the 19th century came around, and then of course the advent of vampires. But vampires reside in the night. Vampiros, what the So fuck? how is it that till today we still have ghosts, and now ghosts have actually moved over into cyberspace. Cyberspace. That's how it's Ok, os relevant. fantasmas agora estão tipo. Yes! We're still Cyberspace. Ok. Pronto. Vai comer a amiga. Ah, grande vídeo. Realmente grande vídeo. Oh, que gato fofo. This feels weird, even though it's not a real person. This is weird. É mim, eu sei que é de corpo, né? Esta gaja também só grava vídeos de pizza. Pronto, isto é ela a dizer ai ai, dói muito. Mas volta tudo para trás. The fuck is she... Mano, o bicho lá atrás. O bicho não, a cena das poses. Ok. This is weird. Yeah, this is weird. Sei que ela estuda fantasmas. What the fuck? O que é que agora já me deixas? I don't like this. I really don't like this. I feel weird. Ok. Eu e as migas. Eu e as migas. Eu e um gajo. Que deve ser o namorado dela. Olha um ombro, grande foto. Foda-se. Ok. Fotos dos pés! Eu posso meter isto no YouTube? O que é isto? Isto tem algum jeito? Isto não tem jeito nenhum! Uma PS2. Ih, é caputo, mano. Toda... E a Linkin Park, nem isso. Essas calças. Mais fotos de pezinho. Mais fotos de pezinho. Repito, pessoal. Pés. Ok, isto é eles a fingir que são fotógrafos. Fotos a preto e branco, porque that makes. Please. Ah, é a última. Wait, I can zoom in nas fotos. Se calhar era isso que eu estava a fazer, somehow. Aposto que vai ter merdas aqui escondidas, tipo todas creepy. But I don't wanna go through all of them, so fuck that. And now, e agora? There is a strange photo in the gallery. Take a closer look at it. Pronto, está bem, eu vou à foto esquisita. Foda-se. Claro que é esta. I mean, seems that this video correlates com um vídeo e uma cena que a Sarah apagou. Would you like me to retrieve the data? Afinal, tu podes, tipo, fazer tudo. Ainda não quiseste. Podes recuperar essa merda toda.
Estás aí? Não, não vou recuperar isto. Olha, lolos, o é da má. Estúpida. Ok, James, espera. James, tu tem que ir. Que a puta! E ao fim de tu és é maluco? O quê? Que é esta merda toda? Fake Witchery, blá blá blá. Elas estão a discutir. Pronto, ela lá convenceu o gajo a ir ao cenas das Witches. Bimbo slut, what the fuck? Fat cow, skinny pimple booger laced vagina. Não te esqueças de trazer as meias pizza que trouxeste da Tailândia. Wait, what the fuck? Pronto, a Fate deixou de atender. E está no meio da jungle. What the fuck? I am scared. Ok, é só um som duvidoso. Oh boy. Ok, espera aí, isto é importante. Lembrei-me que me disseste que querias começar um blog sobre fantasmas e merdas, whatever. Há uma coisa chamada Quarto Vermelho. Houve reportes de pessoas a morrerem em circunstâncias esquisitas. Ah, foda-se, estou tudo partido, Jesus. Portanto, se visitares o site, respondes umas coisas e depois morres. Se visitares o site. O teu PC começa a dar freakout. Pop-ups will start to appear. The visitable going. Eu não quero ver o vídeo. Eu não quero. Oh god. Fucking no. Please. Fucking. Jesus. Mano, eu sou burro. Eu não podia ter aberto o vídeo. Oh não. Oh não. Oh não! Oh não! Não! Por favor, não! I don't want this! O que é que se passa? Oh, bruh, I can't fucking do this! I don't like this! Eles avisam, porquê que eu abri? Ah! Porquê? Ok, a Red Room está com um cult! Oh god! I don't want this. Vou ter que ir. Oh não, eu não quero ir à Deep Web. Eu não quero ir à Deep Web, please. Please. Porquê é que eu me submeti a isto? I don't know. I am not having fun now. Porquê é que eu abri o. Eu sabia. Tipo, eles disseram-me, olha, pode ser qualquer merda, não abras. E o que é que eu fiz? Abri. A cena é, ela já tinha aberto, só que o telemóvel foi restaurado. Portanto, pela lógica, estou a abrir de novo pela primeira vez. Ou seja, quem é que é estúpido? Sou eu que sou estúpido. É só isso que, portanto, coisa. Pronto, basicamente. Ok. Ok. Portanto, Sazebo slashing, alguém matou pessoas e depois a polícia encontrou o site, este site supostamente no computador do gajo que matou as pessoas. I've gone. Ele já foi à Deep Web. Ao site neste caso. Agora está nas tendências e ela diz que vai ver e ele vai correr às 5 da manhã. Não. Why? Why? I don't wanna. I don't wanna.
Pera, ela desbloqueou mensagens. Olá, isto é a Sara, sou o Iriso, ou é Iriso, sou o whatever, recebi o contacto da Fate, ele disse-me que vais à festa. Yeah, what's going on? A rede é péssima e temos uma regra que é telemóveis não são cenas. Posso falar com a Faith? Não. Os telemóveis, coisa. E provavelmente está bêbada. Supostamente já se conheciam desde o high school, mas ela nunca tinha falado disso. Ela sabe onde nós estávamos. Nós, onde a Sara estava. Ok. Weird. Why did you blink? I do not like this. I really don't like this. Olha, tenho um mail. Olha, cenas, coisa. Ah, não, eu não quero abrir mais ficheiros. Check out their calendar. Please do not. What? Pera. Está aqui um feitiço. Ok, é um feitiço para pessoas que causaram dano no passado e que já sabem que são uma potencial ameaça. A ideia é manter a pessoa tipo a não falar ou sem se aproximar da pessoa que tu queres proteger e fazê-lo sentir observado e julgado pelas suas ações passadas. Preciso de bué da merda, de sal e pimenta e uma vela. Pronto. Duvido que vos tenha apanhado. Mas olha. Portanto, feitiços. Feitiços, feitiços. Eu não gosto de feitiços. Filha da puta! Nice! Nice! I'm sorry, Manel. Teve de ser. I'm sorry. E agora o que é que eu faço? Agora pronto, tenho o telemóvel todo fodido. Estão aqui sites tipo coisas que isto claramente. I would kindly seek a look under the Iriso text thread. Ok, Iriso, vamos como é que é. O que é que. Jesus, that was creepy. Jesus, that was creepy. Ih, eu não quero atender. Eu não quero atender. Ei, eu não quero atender. Sarah? Sarah, where are you? Sarah, where are you? Eu tirei um fone porque eu não me ouvi assim tanto. Can you hear me? Can you hear me? Sarah, Wait, I'm what? at the cult site, Sarah. Wait. I'll check it. Wait, a Sarah falou. Desculpem, o que é? I need to talk to you. James, I have no idea how can I do stuff? Oh God. Sarah, are you there? Sarah, are you there? Fuck, Sarah, hello? Iguias, Primaz, estou a falar. Hold on. Oh, what the fuck is actually on screen? You hear that?
the fuck? Wait, I am so confused. Onde é que estás? Foste para a festa? Sim. Please tell me you didn't. It's real bad news. É um culto. Eu posso lhe responder. I'm not Sarah. Yeah, this. What are you? Just someone trying to help you find Sarah. I guess I have to trust you. Wow. Wow. Não, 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 oh, James, não. Desculpa, como é que é? Tu depois estás assim a mandar-me vídeos às 10h08 da noite sobre merdas todas fodidas quando supostamente a gaja está desaparecida. Não sei se confio neste James. Eu vou fechar, não sei se confio neste gajo. Este gajo assim um bocado, tipo um bocado, assim um bocado. Depois que ele conta. Eu não quero. Isto sou eu a adiar o facto de que eu não quero abrir. Ai, I don't wanna. Disseram-me para não abrir vídeo, espera. Oh, eu abri sem querer. Not what I As wanted. those who are trying to prepare themselves for entry into. Recruitment, é isto? Não é assim que convences muita gente? Eu podia só ter respondido, provavelmente. Hey, James, put the actual fuck, my dude. Didn't you get the email I sent you yesterday? By the way, I'm here where the party is going. Oh, the email I sent you yesterday. Oh, James, stop sending me shit. Ok, ele está na merda. Quem é que escrevia isto tudo, tipo, em pânico? Let me help you. I think they saw me. Estás na merda. Estás só na merda. Estás na merda. Podia ter perguntado who. James. Pronto, o James Kino. O James foi de pizza. Deixa-me ver o e-mail que o James mandou. I'm hiding behind this. I don't. Wait. James. Fuck, I heard the sound. James. My dude. My dude, you gonna die. You gonna die, my dude. Let me see this. Okay, some weird fucking symbols. Okay, não, isto é o. Oh shit. Iam fazer. Oh, yeah, this is a cult animal and or human sacrifice. Ooh, yikes. Now what? James, my dude, what sound did you hear? James, are you Gucci Gwen, Gucci Gucci, Gucci Gwen? Hello, hello there. Welcome to. No. Please do not take the other dude's cell phone. I'm about to best. Filho, bruh. Big bruh, say hello, hello to James. Porque é que o nome do James está azul? Oh god. Oh god. Oh fucking god. Do not kill James. What's this interesting? What's going on, hey? É, também é assim, vais parar alguém. Não! Não! Desculpa! Não! I say goodbye to a brief acquaintance. Oh. Now what? And now what? Please, whoever you are, do not. Don't share the link. Okay, so I'm not gonna. But he's gonna die, though. He's gonna die, and that's gonna be on me. That's gonna be on me, though. I have to send it. Mas. Oh shit, mano. Eu tô actually, tipo. Em dúvida. Bruh. They're gonna kill my boy James. Do I wanna.
My boy James, I'll do I share the link? I mean, I have to. How the fuck do I share the link? Wait. Do not do this. What else can I do? Não partilhar. Mas assim o James vai morrer, pá. Iris, não baixa offline agora. É pá, tenho um minuto. Pronto, estou na merda. Estou na merda. Como é que eu partilho isto? I can't. With another anyone, everyone. Ok, wait. Ah, posso mandar para o chat da universidade. Why have you done this? Don't share the link. I fucked up, didn't I? Eu podia só ter, mas o James ia morrer. Tipo, eu já sei que o jogo tem multiple endings, portanto, I can't get them both, mas. Please don't kill James. I never think that people die. Daí o que é que foi? Iris. Tem muita coisa a acontecer ao mesmo tempo. They just go to the departmental store. What the fuck does that mean? Is James alive? Or did you kill James? Please tell me you didn't kill James. Otherwise, this was a big fucking waste of time. Wait, did he kill James? Did he kill James? Do you know what you shared? What did you make me do? Não. Já vi, it's a death curse. And so I am confused. Whether you believe me or not, it's of no consequence. You shared it, it's done, thank you. Yikes. I killed James. Trying not to kill James. Because this game fucking hates me. Oh God. Quem é que swings? Não vão responder mais. Now what? Help me. Iris. Do not be useless. Iris. Please do not be useless. Deixa eu ver quem está online. Oh, Iriso. It's me again. Bite, mas é foder. Bite, mas é foder, you sick bastard. Bite, foder. And almost like love, dying without apparent pain, wondering as the world goes by with curled smile, if anyone else saw or sensed my crime. Share this with my stranger friend. No. I am not gonna celebrate. Me kill? Never. Do not take me as a lowly murderer. Oh God. Please do not misunderstand my intentions. What the fuck do you want, you bitch? Then why? Why did you kill James? I do not kill. Who is the deceiver? What did he do? Iris, está muita coisa a acontecer. Iris. I feel like God now. Wait. No, you will never be privy to that information, my young friend. Nor will you need it to further your quest. What the fuck? Okay, what the fuck are you. What? Does not matter what I do, that's not important for you to know, my young friend. Eu não quero mate coisa. You didn't offer James much of a choice. De facto, não. O James só que não. He had made this choice not long ago. What do you mean? A sério? Eu só tenho a opção de aceitar ou aceitar? The choice is simple yet not. What will you make me do this time? A leap of faith. Oh God. O que é que feito é a amiga. I do not like this. I believe you have the potential. It's rare for me to offer this to someone who is uninitiated. Não.
Não. What if life itself was in the balance? Estas duas mulheres. What the fuck are those bitches? Oh, that's Sarah. Oh. Oh. You choose between them, live to see the sunrise tomorrow. Wait, what the fuck? Oh God. God, this is fucking stressful. Tetas, yeah, glad I had that there. Como é que eu vou aos membros? Esperem aí, esperem aí. Ai, fuck. Fuck this up. Save Sarah, do whatever it takes to save her. I mean, why me? Pá, porque estás com o telemóvel, porque calhou. It is fun. Temos ideais de diversão diferentes. Why not choose? Porque eu não quero, pá. Não, não é tudo na vida é uma escolha. Tipo, bruh, isto não é assim que funciona. Yes or no? Para a face, ainda por cima lhes indiferente. Oh, tenho 10 segundos. Oh. Mas que é? Eu escolho quem é que morre ou quem é que sobrevive. O Blowser Last Breath. Let me. Eu, pera, wait, eu respondi. Oh God. I do not like this. One bit. Welcome my new child. Oh, fucking fuck. Yeah, this is. Come on. Let me just. Oh, this is gonna be a jump scare, isn't it? Eu tenho que abrir as fotos. Oh God. Aires, help. É, isto não é Aires, isto é o vírus. Estavas a fazer um bom trabalho. Não estavas, mas. Maybe I should rephrase that. Ok, não me queres ajudar. Está bem, sure, can't we work this out? It's not you, it's me. I'm a bald, it's obvious you should choose. Wait, ela está chateada porque eu demorei. Não! Do not spell it out! Do not spell it out! She wants. Something belongs to Sarah. So. I'm loyal to Sarah. Oh, ok, está bem. Justo. Therefore, faith must die. Mas isso foi o que eu fiz. Ah! Ok! Eu não posso matar a Sarah. Oh shit. Oh shit, can I go back now? Oh god. Oh god. Iris, please stop this. You've made it this far. Too bad. You won't take it much further, but you know that you have become part of something much larger. Oh god, não metas a música a dar any last words. Já acabei. Ai, que lento. Não, what the fuck? Yeah. Well, I don't give a shit about you. Just scare me.
Isto levou-me para um domain que não está registado. Um site tipo series.com. Mas pronto, eu acho que o jogo acabou. I am not dead. So there is that. Há mais endings. Ah, se eu me odeio o suficiente para jogar mais endings. Se calhar I'm a say no on that one. Portanto, foi isto. Actually, epá, o jogo actually surpreendeu-me. Gosto. Gostei. Acho que pode ter potencial no resto dos endings, mas pode ficar. Se calhar, talvez. Não estou a prometer nada, mas talvez fique para outro dia. Alguns aqui durante este mês. Mas gostei do jogo. Acho que realmente está fixe. Espero que tenham gostado do primeiro vídeo de October is Dead. Eu não sei quantos é que vão ser. Vão ser os que der. Pá, olha, não estou aqui a prometer merdas. Mas espero que tenham gostado. Pá, vou tentar fazer uma cena diferente aqui no canal. Fazer jogos de terror só para tipo ver se isto dá clout e se um gajo começa a ganhar hito com esta merda. E pronto, e é isso. Eu sou o Flash. Espero que tenham gostado. E vemo-nos quando nos virmos. Wait, que isto agora para fazer uma auto creepy eu preciso. Espera, está muito. Espera aí, que eu preciso de ser creepy só para acabar. Wait, mas espera, espera. Isto não está a resultar como eu queria. Isto não está a resultar como eu queria, repito. Esperem. Esperem. Ok, aceito. Pronto. E deve estar creepy suficiente, não deve. Mas depois um gajo mete filtros por cima. E tá bom, não é? Tá bom, vocês não percebem nada, mas isto de editar vídeos é uma mentira. As coisas não precisam de ficar bem feitas, desde que disfarces bem o suficiente. Portanto, não se deem ao trabalho. Deixo-vos com este conselho. Tchauzão, pessoal. Ah.